Aí galera, a gente parou aqui, ó, solzão quente da Bahia, chama. E vai ficar massa, logo mais ele aponta, ó lá, ó. Vai dar pra ver legal, pegar ele surgindo. Vou soltar com aquela música do Indoida que vocês curtem. Rapaziada, pense numa cena que vai dar, você tá doido? Terceiro dia de viagem, chama. I can't forgive myself. Nossa, meu povo, que cena! Nossa, olha lá, ele indo embora. Espero que tenha focado certinho. Cê tá doido, que eu não consigo nem ver, galera, muito sol. Vou soltar no outro ângulo pra vocês verem lá do lado de lá também. E já volto lá no carro. Enquanto isso, só antes ali, ó. Se liga no Dafizão com o Rodoar. A gente passou por ele mais cedo. Olha lá, nem consegui mostrar pra vocês, a gente passou rápido. Aí, bichão com o Rodoar, vai vendo. E tirando as antigas. Aí é massa. Nossa, a buzina do bicho. Buzinão de trem, rapaziada. Top todo, viu? Top todo ali. Estilo das antigas. Massa, vamos pegar essa fila de carros aí e seguir pro nosso sentido de novo. Bora. É a galera do sistema do cano do Rodoar. Pensa no acessório, hein? Todo mundo mobilizado na sintonia. Galera, e é isso aí, tô de volta. Meu povo, a gente andou bastante lá desde o último vídeo. Da escaninha no grau ali, né? Você tá doido. E galera, pra minha surpresa, olha isso aí. Vai vendo, tem um tocozinho entrando pro mesmo lugar que a gente, meu povo. Dá uma olhada, é aquela estradinha, 101 tá ali, ó. Valeu, 101, fica com Deus. E aí, rapaziada, a gente vai agora pegar aqui, ó, BA-680. Nossa, tá um imundo isso aqui. E meu povo, pra minha surpresa, esse caminhão entrou junto com a gente. Ele já tava ali desde com a gente há um tempinho já, né, nas subidas da 101. Ele tá cheio de coisa aí, rapaziada. Bandeirão do GCB, Grupo Conexão Baiana, Lameirão Bonito. E eu vi a plaquinha ali, ó, Clube da Insônia. Ali diz Vibe Conquistense. Aí, é Origem Conquistense, acho que é. Aí, é um carguinho. Massa, hein, meu povo. Então compensa aí a gente passar dando aquela buzinada por ele, filmando ali um pouquinho. Até porque, meu povo, aqui nessa BR, eu acho que a gente não vai filmar nada, infelizmente, hein? Será que vamos filmar? Não sei, vocês vão conferir com a gente. Rapaziada, da outra vez que a gente rodou pra cá, na vinda da viagem, a gente só pegou um caminhão, um toco, e a gente ainda retornou pra filmar ele. Então vamos ver aí o que, que nos aguarda, o que, que vamos encontrar aqui. Isso aqui que é massa. É, ó, cê tá doido, é a emoção das férias de um fogueiro, meu povo, nossa série, beleza? Então que vamos. Sempre lembrando, rapaziada, pra quem chegou agora, pra quem não assistiu as outras temporadas, isso aqui é uma viagem de família. Nós estamos em família viajando pras praias, duas praias no caso, né? Duas praias aqui na Bahia. E meu povo, a gente sempre tenta tirar um tempinho ainda pra ir no meio da viagem inteira filmar pra vocês, igual estamos fazendo aqui agora, beleza? Então não perde não, acompanhe com a gente que essa série é emocionante, é massa demais, beleza? Olha lá. E o bicho é massa. Se quiser fazer a cena, a gente faz a cena dele aí, top modelo. Aí uma faixa exclusiva, hein? Dedicado ao povo aí. A galera que pesa 20 quilos, hein, migão? Moiado. Só os magrelo então aí. É o magrelo louco então. É o magrelo louco, o menino da Kombi. Que puxado, hein, meu povo? Vamos tentar fazer outra cena dele que ele tá ali, ó. Deixar ele passar. E aí depois a gente passa também pra ir embora. Mas rapaz, ficou massa, hein? Você tá doido, hein? Abraço do Danilo Marmita aí. O homem que só come marmita, hein, migão? Senão não paga as pensão. Um abraço ao Spark também, rapaziada, hein? O Spark, seu cesta básica. É um CD da galera da Super Frango. Eu ainda, um saco de osso, hein? De CD é um trovão. É, rapaziada, olha lá, vai vendo. Não, eu vou dar um zoom ali, se liga ali, peraí. Falou, galera, a média aqui é da viagem, falhou. Fora de controle. É, rapaziada, top demais, hein? Massa, massa, ele passou ali pela gente, chutado também, ficou top. Massa, vibe conquistência aí, lá de Vitória da Conquista, onde estaremos no final desse nosso dia de viagem, se Deus quiser, daqui a pouco, né, daqui a pouco.
235 quilômetros pra lá e vamos tentar fazer a última cena dele, se liga. Ficou top. Vamos se jogar. Vamos partir pra conquista. Igual a ele, com certeza tá indo pra lá também. Beleza, rapaziada? Top, top. Ele indo pro QTH do Sossego. E a gente indo lá pra... quer dizer, pra dormir, né? Continuar nossas viagens. Mas também pra folgar. E rapaziada, quem tá ligado aí, que eu curto muito ali a 116. Acho que vocês também, afinal, ali só dá caminhão massa, só dá caminhão top, assim, estilão diferente. Estilão da galera do Nordeste, que é massa, os caras tudo tem a senha. Beleza, meu povo? Bora? Vamos se jogar aí, partiu. Não sei se a gente encontra mais alguém aqui na BA680, mas vou ficar atento e vou avisando vocês também aí, até antes da gente chegar em conquista, pra vocês entenderem certinho nossa série, beleza? Top a cena. É, rapaziada, meu povo, é o seguinte, é o último vídeo, vocês viram, claro, e agora, né, pouco aí, que foi aquele do carguinho muito doido, ainda nessa estradinha sinuosa. E aí, rapaziada, o que que acontece? A gente tá indo sentido aquilo ali que eu vou dar o zoom, ó. Vitória da Conquista. Sentido Vitória da Conquista. E aí, rapaziada, o que que acontece? A gente parou pra almoçar bem rápido, a gente comeu rápido mesmo, a gente não deu nem meia hora. E aí, parece que tem um caminhão massa ali na frente, uma 35, ou é um Atron, eu não sei. Depois desse delivery aqui, que tá com essa seta ligada meia hora já, ó. Não sei quem que ele quer passar, que não tem ninguém na frente dele. E ele não tá indicando nada também. Mas é isso aí, meu povo. Então aí, ó, bicha tá bonita, hein, rapaziada. Pelo menos parece bonita. Vamos fazer uma cena dele? Que aqui a gente tá fazendo cena, hein. Você tá doido. Aí, ó, primeiro a gente vai passar por ele. Vai virar peixeira, hein, vai vendo. O homem que vai trabalhar no navio lá da Laguna. É perigoso encalhar a barriga? Nossa, rapaziada, é um Atron, tá massa, hein. Vou tentar fazer uma cena dele, deixar ele passar. Você tá doido, rapaziada. Vai ficar top demais aí. Logo mais ele vai passar, vocês vão ver. Caraca, meu povo. Que caminhão bonito. A Atron é difícil de ver, hein. Rapaziada, você tá doido, hein? Rapaz, o homem tá muito doido aí. Pisou ali, passou pela gente, massa demais. Que caminhão bonito, galera. Todo no alumínio ali, o cavalo. E eu vou falar, é muito difícil ver esse caminhão ajeitado. Pelo menos na nossa região, eu sei que por aqui é mais fácil. Mas, rapaziada, top todo, viu? Aí sim, galera, ficou massa, hein? Deixa eu ajeitar aqui, tá tudo uma bagunça, uma placa do canal. Ai, galera, mas é massa, hein? Vamos passar então por ele aí. E aí, ficou massa, hein? Olha lá, tenta falar com ele. Deixa eu mostrar a placa. Aqui, ó. Aí, ó, segue nós lá. Você tá doido? Aí é massa, deixa eu voltar pra nossa pista. Mas é isso aí, galera, espero que tenha dado pra ele ler. Eu mostrei aqui, ó, rápido filmagem Rio Vídeos. Espero que ele não encontre lá no nosso Instagram, possa falar com a gente, pra te mandar o vídeo depois, ele achar também o canal. Massa demais, vamos passar por ele, se despedir e ir pra conquista, bora, partiu? Então, meu patrão. Massa, meu povo. Bora, partiu, vamos. Partiu Conquista! Ele deve estar indo pra lá também, quer dizer, com certeza ele está indo pra lá, porque essa estrada aqui, ou cinto, ajuda nós. É só seguir reto e vai bater lá em Conquista, vai dar lá em Vitória da Conquista, beleza, meu povo? Ô, oh, top mesmo, viu? Top aí, você tá doido. Caminhãozão no brilho. Chega Gabrielzinho, tava no para-brisa, só motivo de lá em Vitória da Conquista, aí sim fazer muita cena. Mas o visual é massa, hein? Ó, você tá doido. Vou descer aqui, ó, te ajudar com o pé. Meu povo.
Já deve estar vindo ali o Atron. Deixa eu fechar aqui com o cotovelo. Rapaziada, já deve estar vindo o Atron. Vou ficar ali do outro lado. Do outro lado, moleque, pra pegar a cena ali com ângulo massa. Rapaziada, a gente vai abastecer aqui, ó, nesse posto. Enquanto isso, o Atronzinho já deve estar vindo. E vão ficar ligado aqui, ó. Essa sombra, ó, rapaz, tem uma sombra aqui, moleque. Aqui sombra é pra poucos. Rapaziada, então isso aí. Acho que vai ficar massa pegar ele passando aqui, ó, com a câmera. Ih, tem que tirar a tampinha, ó, senão você tá doido. O cara começa a gravar, não filma nada. Mas é nóis, rapaziada. Ô, tá vindo, bora. Ficou massa, hein? Você tá doido, ele descendo ali, depois ele passando, o alumínio brilhando. Mas rapaziada, apesar de que aqui, ô, moto endoida aí. Mas rapaziada, apesar de ter ficado massa, eu tenho que falar com vocês que eu acho que ele não viu, meu povo. Que ele não buzinou, não jogou luz, não fez nada. Então eu tô achando que ele não viu. Talvez ele estivesse preocupado aqui, ó, com a saída do posto, né? Não sei se tinha alguém pra sair na hora, não reparei. Às vezes o cara, claro, né, tá com a atenção focada na estrada, que é o certo, né, meu povo? E acabou não vendo a gente. Mas de qualquer jeito ficou massa. Com certeza ele tá indo lá pra conquista. Então, meu povo, cê tá doido. Logo mais estamos na terra dos tops. Estamos na terra da galera ali da cê tá doido, ainda 116. Então, meu povo, ficou massa a cena aqui com a câmera. Só motivo aí da gente acabar de chegar. E realmente aqui é bonito, mas é quente, viu, moço? Cê tá doido. Pensa no sol. Que ceninha massa. Bora, acabar de abastecer, chegar lá em Conquista. Partiu. Oxe, um caminhão da Vieira Thanos aqui, ó. Massa, vou dar o zoom e partiu Conquista. Galera da Vieira Thanos, hein, migão? Chegando aqui em Conquista, quer dizer, já chegamos em Conquista, já, esse aqui já é Conquista. Olha esse FH, meu povo, pra gente estrear. Olha isso, rapaziada. Do 33 curto. Você tá maluco, meu povo. Caraca, que caminhão bonito. Vamos dar uma volta ali e retornar. O motor tá ali conferindo as calunas, os pneus. Ó o barulho de notificação. Galera, você tá doido. Olha esse caminhão, meu povo. Que coisa linda, meu. Caraca. Que coisa linda, velho. Você tá doido, rapaziada. Olha isso aí. Adesivão atrás da cabine. Nossa, meu povo. Top demais, top demais. Será que ele vai sair já por agora? Pegar ele saindo ali ia ficar massa, hein? Você tá doido. Caraca, meu povo. Quero descer ali, ó. A gente tem que falar com ele. Olha que caminhão, meu povo. Que nave. E aí, meu irmão? Satisfação? Isso. Ah, é simples. Ah, beleza. Nossa, rapaziada. Ele falou que estourou um pneu pra consertar. Mas top demais, viu? Uma pena que não vai sair por agora. Mas olha isso, meu povo. Não, vou ter que tirar aquela foto top ali pra mostrar pra vocês. Ô, pra colocar aí no vídeo. Olha isso, rapaziada. E do novo, viu? Do novo. Caraca, vamos ali no fundo mostrar pra vocês a lameira. Caraca, rapaziada, aqui já é conquista, moleque, chegamos. Aí, fé em Deus. Nossa, meu povo, você tá doido. Sério, pirei nesse caminhão 33 curto aí, ó. Tudo no alumínio. Nossa, rapaziada, deixa eu ajeitar a lameirinha dele aqui, ó. Que ficou no pneu. Aí, você tá doido, rapaziada. Sério. Aí eu disse um caminhão top, viu? Nossa, não tem condição não. Aí, Almerinda, meu povo, terra é Almerinda, tá explicado. Olha lá, os planos de Deus são melhores que o meu. Você tá doido, frase massa. Aí, caraca, meu povo, vai rolar aquela foto top. Depois a gente acelera também pra ir lá pra 116 mesmo fazer a cena. Meu povo, depois ali da família comprar o coco e vocês verem as fotos, cada foto top que a gente tirou. Aí, ó. Pena que ele tá com o pneu estourado, rapaziada. Deus abençoe o motor, ainda vai ter que ajeitar aí o pneu. Aí, você tá doido, meu povo. Top demais, olha isso. Caraca, rapaziada. Olha lá, olha lá. Retro. Nossa, meu povo. Oh, enquanto outra FH vai passar aqui. Que caminhão pra gente estrear aqui em Vitória da Conquista. De verdade, né? Aqui em Conquista mesmo já. Galera, massa, viu? Massa. Deixa eu colocar aqui o GPS pra gente já seguir. Cadê? Tá no meu celular aqui. Pra gente já seguir sentido o hotel, sentido o hotel, pra gente não se perder, já deixar a família lá no hotel. E aí, galera, deixa eu iniciar aqui. E aí, meu povo, aí, agora só motivo. Vou colocar aqui também pra galera, a gente deixar a família no hotel e flogar, viu? E flogar na 116, cadê? Tá bugado. Vou colocar aqui, a gente já volta na 116, viu? Tamo junto. Galera, então é isso aí. A gente, deixa eu deixar
a câmera aqui atrás, lugar seguro. A gente deixou a família lá no hotel. E aí já estamos aqui na 116 e a primeira cena já vai ser feita agora. Se liga aí, meu povo. Bobzão, Bobzão, já explico melhor tudo. Aí eu disse o acerto, tá jogando seta até agora, chama! Aí eu disse o acerto, deixa eu voltar pro carro. Rapaziada, ele parou ali na frente, vamos lá falar com ele, pegar o boné aqui. Primeira ceninha da 116, tá feita com sucesso, chama, chama! E é isso aí, rapaziada! Caraca, você tá doido, vamos lá falar com ele rapidão, já achar um ponto pra ficar pegando cena também. Isso aqui é conquista, moleque, chama! Isso aqui é conquista, rapaziada, você tá doido? Vamos lá! E aí, meu mano? Só o olho? Sou lá de Brasília, velho. Estamos viajando com família. Deixamos minha mãe e minha irmã no hotel e viemos vlogar. Tem um canal no YouTube. Ah, no YouTube? Isso, lá no YouTube. Pegar ali comigo. Beleza. E aí, só o ouro? Lá no São Paulo. Lá no São Paulo, na terra dos manos. Eu rodava Goiânia também. Rodava Goiânia? É. Ah, ali eu só vlogo o Café Sem Troco. Não sei se você conhece aquela região ali. Eu sei. Se você entrar lá no canal, você vai ver. Hoje mesmo sai um vídeo lá. Vou colocar lá. Massa demais, viu? Top, velho, top. Na verdade, eu vou pegar seu endereço e depois eu pego. Tá bom. Eu não tenho um Instagram. Claro, não, fique tranquilo. Pode tirar a foto aí. Massa. Você tá doido, passar, né? É, seu carrinho é PC mesmo? PC. Valeu, meu. Massa, meu irmão. Um abraço. Obrigado, viu? Aí, você não tem Instagram, não? Não, mas eu vou mandar minha menina seguir você. Tá bom, tá bom. É só mandar mensagem que a gente conversa. Valeu, velho. Fique com Deus, viu? Pegar você saindo aí. Valeu, meu mano, com Deus. É isso aí, rapaziada. Massa demais. Vou pegar o PC saindo aqui. Que top, hein, meu povo. Você tá doido, eu dou valor. Primeira ceninha da 116, tá muito que você. Alô, velho. Rapaziada, chama! Tá iniciado nossa saga aqui pela 116. Ali eu disse uma cena, viu? Vamos que vamos, meu povo! Aí é massa, vamos se jogar aqui, achar um ponto massa na 116. Que aquela ali, rapaziada, ficou massa, viu? Você tá doido? Bora, vamos partir, vamos achar um ponto aí que a família já tá no hotel. E agora são 4 horas da tarde e aí a gente vai pegar muita cena. Bora! Olha esse Transtop, vamos pegar a cena dele? Meu povo, é o seguinte. A gente já procurou um ponto, não deu certo. Daqui a pouco eu solto a cena que a gente filmou lá pra ver se ficava legal. E não ficou. Mas aí, rapaziada, a gente tá tentando achar outro ponto. E por hora, é só motivo de filmar esse caminhão. Vitória da Conquista é muito louco. O tempo inteiro o negócio não para. Olha lá, rapaziada, vai ver. E tem um cara pegando rabeira ainda, você tá doido.
Rapaziada, nossa, aqui vai ficar massa demais pra filmar ele. Dá um ligue nisso.